Fala aí, família de loucos por drywall, tudo bem? Pessoal, nesse vídeo aqui eu quero falar um pouco com vocês sobre projeto e dar aqui pelo menos três dicas para vocês quando vocês forem fazer uma obra que tenha projeto. Mas antes de qualquer coisa, eu já quero pedir a você, se você não é inscrito, se inscreva no canal. Se não deixou o like, deixa logo o like aí, ajuda o canal e para você não custa nada. E deixa aí o seu comentário sobre esse vídeo, ou até sobre sugestão de novos vídeos. Pessoal, quando você pegar uma obra que ela tenha projeto, é muito bom que você tenha, tá, um escalímetro, tá? Por quê? Porque hoje em dia as obras, a não ser se for uma obra muito grande, mas normalmente as obras elas têm uma planta que serve para todo mundo. E às vezes vai faltar alguma cotação nessa planta, e de repente é uma cotação importante para você que precisa ver ali a distância da iluminação ou qualquer outra coisa. Então é muito interessante que você tenha um escalímetro. Esse escalímetro meu aqui é um escalímetro bem antigo, mas como ele é de ótima qualidade, ele está novinho ainda, apesar de ter mais de 10 anos, tá bom? A segunda dica que eu quero te dar, pessoal, é que quando você for fazer uma obra que tenha projetos, se preocupe com a iluminação. Por quê? Vai ser a iluminação que vai determinar como você vai fazer a estrutura do seu forro, tá? Por exemplo, nessa obra aqui que vocês estão vendo aí, eu já sabia, porque eu estive no local da obra, eu já sabia que esse espaço aqui, ó, ele era todo com telhado, tá? Não tinha laje. Então, por ser um forro com telhado, os caibros deles ficavam nessa direção que eu estou passando o mouse aqui para você ver, né? Então, eu precisei, pessoal, me adaptar e projetar para poder conseguir fazer o forro com essa direção aqui que vocês estão vendo. Principalmente, pessoal, por quê? Porque aqui é um cortineiro, tá? Que é um cortineiro iluminado. Aqui é um cortineiro iluminado que emenda com uma sanca iluminada, uma sanca invertida. Isso aqui é um perfil, né, simétrico, embutido, um perfil de LED embutido. Aqui tem uns spots, né? Aqui, entendeu? Então, pessoal, tudo isso eu preciso me preocupar na hora que eu for fazer o meu forro. Por exemplo, aqui, ó, aqui tem perfil de LED embutido, aqui tem perfil de LED embutido, aqui tem três perfis de LED embutido. Então, eu preciso trabalhar a estrutura pensando no forro. Por quê? Porque senão, de repente, eu faço lá a estrutura, saio fazendo de 60 em 60. Na hora que a pessoa cortar para colocar esse LED, você pode ver que tem LEDs aí bem comprido, né? Por exemplo, esse LED aqui, ó, ele tem 6 metros de comprimento. Você já pensou sair cortando? O que que pode acontecer? Um dos lados que tiver mais distante do perfil pode fazer isso, ó. O forro pode fazer isso. Então, quando a gente estrutura, a gente já estrutura pensando nessa possibilidade, tá bom? A mesma coisa. Tu vai fazer um cortineiro, principalmente quando o cortineiro não tem laje, né? Então você é obrigado a fazer aquele forro falso, né? Então o que que acontece? Você coloca ali em cima daquele pedacinho ali onde está o gesso, você coloca ali um perfil a mais para poder ter onde prender, né? Quando a pessoa for prender ali o travessão ali do cortineiro, tá bom? Para não prender direto no gesso. Então, essa é a segunda dica que eu quero te dizer, que você olhe toda a iluminação, tá? Que você se preocupe com a iluminação, principalmente nos dias de hoje, que o pessoal tem usado muito perfil de LED embutido. Você se preocupe com a iluminação para você fazer a sua estrutura do forro conforme a iluminação, tá bom? A terceira dica, pessoal, que eu quero dar aqui para vocês é a seguinte, tá? Quando vocês forem fazer forro debaixo de telhado, né? Principalmente se tiver cortineiro,
se tiver sanca invertida ou até mesmo uma sanca aberta, você se preocupar. Por quê? Porque tem que se criar uma estrutura, como eu estou mostrando aí para vocês, primeiro, entendeu? E essa estrutura ela é criada primeiro para depois sim você conseguir dar continuidade no teu forro, tá? Então, pense nisso. Olha, eu vou gastar mais material porque vai ter mais perfil. Por exemplo, no cortineiro eu vou ter que botar um perfil extra. Se eu vou fazer um cortineiro iluminado onde eu não consigo usar laje, eu vou ter que usar mais estrutura também. Então, tudo isso influi no teu orçamento. Então, procura ver todos esses detalhes no teu orçamento para quando você for cobrar, você cobrar de maneira correta. Você não cobrar de maneira que depois você perca, né, dinheiro na hora de você fazer a sua obra. E a quarta dica, pessoal, que é um bônus, tá? Para você que ficou aqui no vídeo até agora, essa quarta dica é um bônus. Olha só. Sempre que você receber um projeto, tá? Mesmo que esse projeto seja um projeto, como eu estou dizendo, esse projeto aqui não é um projeto somente para o pessoal de gesso, esse é um projeto geral, né? Então, o que que acontece? Peça ao responsável que está te dando esse projeto, seja o arquiteto, se você está falando com o dono da casa, né? Você peça ao dono da casa ou o empreiteiro, com quem você estiver tratando, né, que te dê um projeto com cortes, tá? Por que com cortes, pessoal? Para que você entenda o que que vai ser feito naquele lugar ali. Por quê, pessoal? Olha só. Aqui nós temos aqui um perfil de LED de sobrepor. Olhando só aqui, a arquiteta não colocou nenhum tracejado para demonstrar para mim ali que tinha algum detalhe. Então, o que que acontece? Eu pegaria esse projeto aqui e faria o forro reto. E deixaria o forro reto para poder colocar o forro, depois para colocar o perfil de sobrepor ali. E estaria tudo certo, porque não tem nenhum detalhe aqui na planta que eu estou olhando. E como é que eu sei que aqui é um perfil de sobrepor? Como é que eu sei que aqui é um perfil de embutir, tá, pessoal? Como é que eu sei disso? Porque em todo o projeto, pessoal, vai ter lá os símbolos, né? A simbologia lá para você poder saber tudo direitinho, ó. Aqui está a simbologia mostrando interruptor, mostrando luminárias, mostrando perfil. De LED, ó, perfil de LED de embutir está na cor vermelho, de sobrepor está na cor azul, tá bom? Então eu venho aqui e olho, olha só. Aí quando eu puxo para cá, pessoal, aqui tem os cortes da planta, ó. Tá vendo? Aqui tem os cortes da planta, ó. Tá? Aqui, ó, o desenho aqui do cortineiro iluminado, ó, o cortineiro está com 15 de altura, 15 aqui, ó, ele tem 15 nesse pedaço aqui, ó. E 15 nesse pedaço aqui. Agora, o detalhe aqui, pessoal, ó, tanto o perfil de LED de sobrepor quanto o trilho eletrificado, eles têm um detalhe aqui, ó. O forro sobe 4 centímetros, tá? E depois ele 8 centímetros aqui em cima e depois desce mais 4 centímetros. Ou seja, ele vai ter ali uma cavidade para esse perfil entrar, para esse perfil ficar aqui escondido, ó. Entendeu? O que no projeto não mostra isso, ó. Não tem nenhum detalhe aqui no projeto, porque, como eu falei, é uma planta geral. Se fosse uma planta, de repente, só para teto, de repente ela teria colocado aqui esse detalhe para mim. Então, sempre que você pegar uma planta, porque tem muitos arquitetos que às vezes mandam a planta e mandam a planta sem o corte. Então, procura pedir o corte para que você entenda o que que está ali, o que que é aquilo ali, qual aquele detalhe ali que ele está naquela planta. Tá bom? Pessoal, então fico por aqui. Eu creio que esse vídeo tem umas dicas aí muito boas que vale a pena você dar o like, vale a pena você se inscrever se você não é inscrito, tá bom? E se você quiser que eu faça um vídeo, de repente, falando mais sobre escalímetro, tá? Ou se você acha legal esse tipo de vídeo que eu fiz aqui agora, mostrando o projeto, essas coisas assim, deixa aí comentários para que eu possa fazer novos vídeos para vocês. Um abraço para você que, como eu, é louco por drywall.